É estilo de música que o Luca gosta. Vamos lá então. Primeiro, ó. Graça não, né? Ok, próxima. Blackbird. Hot again. Red Hot, né? Última. System of Down. Isso aqui é pra dormir, né? Se não fosse YouTube, então só para fechar, qual que você quer? Região urbana. Logo ver o que acontece.
ser Legião Urbana. Obrigado.